Atenção, o Ministério da Saúde adverte. O conteúdo desse vídeo pode fazer você encontrar o próximo jogo que vai fazer você esquecer dos seus problemas. Pimba! Vamos lá. Aoi! Chega! Salve, seus malucos e suas malucas, beleza? Eu não sou maluco! 11 Closed aqui de volta para mais um vídeo do canal. E hoje dando início a uma nova série dos top 11 jogos semelhantes. Sendo que o jogo da vez é o Farlight 84. Então quer dizer que você tá à procura de um jogo para substituir o Farlight 84? Então você veio pro vídeo certo. Depois que os desenvolvedores do Farlight fizeram a cagada de deixar o jogo todo cagado, eu resolvi procurar um jogo que seja parecido com Farlight. E quando eu tava pesquisando, eu me deparei com jogos bem interessantes. Não é mesmo, Galo Cego? Então, eu resolvi fazer um vídeo dos top 11 melhores jogos semelhante ao Farlight 84. Não tem como negar que o Farlight atualmente é um dos melhores jogos de Battle Royale da atualidade. Não, nada a ver, irmão. Porém, os desenvolvedores do jogo fizeram algumas atualizações tão robustas que mudaram até mesmo a jogabilidade do jogo, decepcionando muitos players. Não é mesmo, Galo Cego? Parada chata. E a queda dos jogadores foi inevitável. Conversei com o pessoal do suporte do Farlight e eles me pareceram não muito interessados em devolver a jogabilidade antiga do jogo. Me parece que eles não estão nem aí com o pessoal do PC. Você que se foda. Eles querem adaptar o jogo para facilitar a jogabilidade pro pessoal do mobile. Tá sabendo disso, Velho Sérgio? Não sabia. Sabe por quê? Pra fatiar mais dinheiro com essas máquinas de caça-níquel que o Farlight oferece para pegar skins, se alimentando da fragilidade dopaminérgica do seu público do mobile, que costumam ser mais adolescentes. Gente, sinceramente, eu não sei como esse tipo de sistema nos jogos não foram proibidos, pois isso é ilegal no Brasil. Vagabundo! Bom, eu até compreendo eles querer adaptar o jogo para que haja mais competitividade entre os jogadores de PC e os jogadores de mobile. Porém, pelo visto, essa estratégia foi péssima, pois agora, além do jogo ter tido uma grande queda de players, ele também ficou com notas negativas na Steam. Não mereço isso. Agora vamos aguardar, né, as próximas atualizações para ver o que eles vão fazer para tentar trazer o público de volta. Mas enquanto isso, não vamos ficar aqui parado esperando a boa vontade dos desenvolvedores do Farlight, não é mesmo? Então agora vamos seguir o conselho do Galo Cego. Vida pro resto da sua vida. Fique comigo aqui no vídeo e vamos conhecer outros Battle Royale que são parecidos ou até melhores do que o Farlight 84. Tenho certeza que esse vídeo vai te deixar no mínimo curioso para conhecer alguns desses jogos que vou mostrar agora. Antes de iniciar essa lista, eu quero dizer que eu não adicionei jogos como Warzone, PUBG ou esses jogos que tem mais essa pegada realista. Os principais critérios de seleção foram mais baseados em jogos de Battle Royale com personagens que tenham variadas skills. Assim como no Farlight, como invisibilidade, escudo, suporte com curas, entre outros poderes fictícios que deixam os jogos mais dinâmicos. Ah, e lembrando que todos os jogos são gratuitos. Bom, então sem mais enrolação e bora lá para os top 11 jogos da atualidade semelhante ao Farlight 84. Roda a vinheta. Ah, rapaz, mesmo, esqueci que o canal nem tem vinheta. E rapaz, e presta atenção aí na lista que o jogo de número 4 é sensacional, a jogabilidade muito boa. Fique comigo até o final do vídeo que eu vou mostrar também alguns jogos de Battle Royale de bônus que eu achei que vale a pena mencionar aqui. Inclusive, tem um dos jogos bônus que eu quero muito fazer algumas lives dele. Além dele estar bombando, ele é muito topzera. O jogo de número 11 é o SimCity. Começamos bem, hein? Esse jogo é sensacional. O SimCity foi lançado em setembro de 2023 e se passa em um futuro pós-apocalíptico. E você assume um papel de um velocista que se junta à guerra contra as técnicas criaturas, que se chamam Nanos, podendo dominá-las e usá-las elas contra os seus inimigos. O jogo tem a interface em português e também tem servidores brasileiros, evitando o lag na partida. O jogo também foi lançado para alguns consoles, como PS5 e Xbox. Segundo os registros do site da SteamDB, que é um site que mostra quantos players estão ativos nos jogos da Steam,
O jogo SimCity atualmente tem uma média de 186 players ativos. Você terá vários personagens diferentes, e cada personagem tem uma skill e duas passivas diferentes. O diferencial desse jogo é que além de você selecionar um personagem para jogar, você também pode selecionar um Pokémon. Bom, na verdade é um Nano, que é basicamente um robô que você pode usar para bater os seus inimigos. Bravo. E os Nanos têm diferentes habilidades que você pode fazer no upgrade e deixando ele cada vez mais forte, para ajudar na hora do combate. E quanto aos modos que tem o jogo, além do PVP, o jogo também tem a modo história, que você poderá jogar em co-op com seus amigos. No PVP é um Battle Royale, porém ele não tem o fechamento de safe. A equipe que fazer mais dinheiro ganha a partida. Ou você e sua equipe pode matar todo mundo no jogo e ganhar a partida. Simples assim. E aí, topa fazer um time nesse jogo? Eu vou deixar o link do grupo do Discord na descrição desse vídeo. Entra aí, bora fechar um dia pra jogar. O jogo de número 10 é o Cyber Hunter. Ao meu ver, esse jogo é inferior ao SimCity. Se você tem um PC mais fraco, essa é uma boa opção. A jogabilidade é o ponto forte desse jogo. É bem interessante. O Cyber Hunter tem um sistema de parkour. Você pode sair escalando todas as paredes do jogo. O jogo de Battle Royale podia começar a copiar isso. Cara, ficou muito bom essa jogabilidade. E você também pode planar e deixando a mobilidade e a gameplay mais legal. E o jogo também está disponível para mobile. O Cyber Hunter foi lançado na Steam em 2020. Ele também tem a interface em português e o ping é bom, atualmente com uma média de 151 players ativos. O jogo também tem o modo mata-mata em equipe e o Battle Royale. E quanto às habilidades do jogo, elas não são específicas a cada personagem. No Cyber Hunter você pode criar seu personagem e escolher quais habilidades você vai querer usar. Entre as habilidades você terá um escudo para se proteger, tem um arbusto inútil para você se esconder, você também pode summonar um carro, tem também uma habilidade de cura para aquele seu amigo suporte, tem também a torre de vigia que parece ser muito utilizada entre os players. Tem várias outras habilidades que podem ser usadas para você combar melhor o seu personagem, e nesse jogo os desenvolvedores sempre vão atualizando novas habilidades. Lembrando os seus malucos que essa lista ela não está em ordem de melhores jogos, pois cada um tem sua opinião e seu modo de jogo. Então eu deixo aí para vocês no comentário me dizer quais desses jogos aqui da lista que vocês acharam os melhores, ou aqueles que vocês pretendem jogar. Esse jogo maluco, cheio de vampiros loucos pra te chupar. Ai, que delícia! Atualmente tem uma média de 786 jogadores ativos e ele é um joguinho meio pesado. Você terá que ter pelo menos uma placa de vídeo RX 580 ou superior para rodar ele. O Bloodhound tem gráficos show de bola. Basicamente, o Bloodhound é um jogo gratuito do modo Battle Royale, onde você e seu squad entrarão em uma guerra de facção de vampiros, onde vocês poderão utilizar seus poderes sobrenaturais e armas para caçar seus inimigos e dominar a cidade sombria. O jogo também tem interface em português e, assim como no Firelight, ele também está dublado em português brasileiro. O Bloodhound foi lançado em 2022 e desde então vem sempre mantendo firme e forte. Bravo. Cada personagem do jogo tem 3 poderes sobrenaturais, uma passiva, uma ativa e outras habilidades de movimento, podendo deixar você invisível, fazer você pular mais alto, manter um rastro de sangue do seu adversário para encontrar ele mais fácil, entre outras várias habilidades dos diferentes personagens do jogo. Você também poderá escalar as paredes com mais facilidade e agilidade. E sempre quando você dá uma chupadinha em um humano, você vai fazer upgrade em algumas passivas que deixará você mais forte na hora da esquiva ou do combate. E aí, o que você achou desse jogo? Você tá pronto para dar uma chupadinha por ali no Bloodhound também? Entra aí no grupo de Discord e bora combinar? Eu até deixo você dar uma chupadinha em mim também. Só besteira. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt. Yeah, please say any negative, I'm legend bound. Can't stop me now. Ah, é, eu sempre esqueço de pedir isso pra vocês. Pessoal, pra fazer esses vídeos dá muito trabalho, então eu peço pra vocês, deixa um like aí, assiste o vídeo completo pra dar um engajamento melhor pro vídeo. Se inscreva aí no canal se você quiser dar uma chupadinha no meu dedo. Tudo errado essas perguntas. O jogo de número 8 é o Super Mecha Champions. Esse jogo é tipo um Battle Royale de Transformers. E assim como qualquer outro jogo de Battle Royale, para você ganhar... É só não morrer! Porém, o diferencial desse jogo é que você pode se transformar em um Mecha, que é um robô com superpoderes. De início, todos os jogadores controlam um personagem que se chama Piloto. O jogo tem vários pilotos diferentes para você escolher, e cada piloto tem suas habilidades de passivas diferentes, que você pode escolher um determinado piloto estrategicamente para combar o seu mecha. Você também terá vários mechas diferentes para escolher, e cada um com várias habilidades para ajudar na hora do combate, ou na hora da fuga, né? O jogo também tem vários modos, como mata-mata em equipe 4 contra 4, que você pode usar tanto o piloto quanto o mecha. Esse modo é excelente para você treinar as habilidades e a movimentação do jogo. Tem também um modo que você usa apenas o piloto e parte para pancadaria. E o outro modo é o Iron Arena, que você seleciona 3 mechas para controlar e parte para o mata-mata com apenas mechas. O jogo foi lançado em 2021 e não tem interface em português, e atualmente tem uma média de 300 players ativos. O jogo de número 7 é o Cursed Forerunner. Esse jogo ele segue uma sequência de um jogo que chamava Cuisine Royale. É um jogo de Battle Royale meio sobrenatural. Assim como Firelight, esse jogo também tem algumas habilidades de personagem que deixam o jogo mais rápido. O mapa do jogo parece que você está no Afeganistão. No jogo tem vários personagens diferentes para você pegar. Cada personagem tem suas habilidades diferentes. E além das habilidades, todos os personagens podem invocar um ritual e armadilhas na hora do jogo. E olha que loucura, para você invocar um ritual ou uma trap, você tem que desenhar um símbolo satânico na parede ou no chão para ativar essa trap ou os rituais. Abracadabra, dá pra ter guarda. Aí é coisa do demônio. E para usar os rituais ou as trap, você vai gastar almas. E essas almas você pode ir coletando conforme você mata os inimigos. Lá no lobby do jogo, você pode deixar configurado quais rituais e traps você vai querer usar. Tem várias diferenças para você combar com o personagem e deixar a gameplay mais parecida com o seu estilo de jogo. Eu diria que esses rituais são o diferencial do jogo. Porque sempre quando algum player invoca um ritual, todos os players do mapa podem ser afetados. Porque os rituais eles são globais. Veja aqui alguns dos rituais só para você entender do que eu tô falando. Tem um ritual que você invoca uma grande horda de zumbi pelo mapa todo. Tem outro que você faz um dilúvio e a água vai subindo no mapa por alguns segundos. Tem ritual que o sol fica mais forte e faz você ir perdendo dano. E outro que faz nevar, você tem que procurar um abrigo com fogueira para se esquentar. Tem chuva de meteoro e entre outros vários rituais bem bacana no jogo. Imagine a bagunça que é esse jogo quando vários players começam a utilizar esses rituais em todo o mapa. O jogo foi lançado em 2019 e atualmente tem uma média de 200 players ativos. O sexto jogo é o Helms Royale. Esse jogo é no mínimo engraçado. Assim como no Firelight, esse jogo também tem vários comandos para acelerar a movimentação do jogo.
Bom, pelo menos quando o Firelight tinha jetpack, né? Bons tempos de Firelight. É verdade. E o mais engraçado é que quando você é abatido nesse jogo, você não fica agachado aguardando um aliado te levantar ou um inimigo te finalizar. Você simplesmente se torna uma galinha muito louca e sai correndo abanando o rabo. E dentro de aproximadamente uns 20 segundos, você retorna com todas as suas armas novamente para o jogo. Só que fique esperto, hein? Porque o maluco vai sair correndo atrás de você para te matar. E se você morrer como uma galinha, aí sim você é abatido. Aí só vai dar pra você retornar se sua equipe usar uma skill pra trazer um amigo de volta, que ele acaba gastando bastante moeda da partida que podem ser usadas em outros upgrades durante a partida pra fortalecer a equipe. O Helms também tem várias classes, como guerreiro, caçador, assassino, mago e engenheiro, que possui diferentes habilidades. Conforme você vai upando seu herói, você vai liberando novas habilidades para você formar sua build. Em cada personagem, você pode deixar selecionado diferentes habilidades para combar melhor com seu estilo de jogo. O jogo também tem montaria, que isso ajuda a locomover melhor pelo mapa, pois a safe desse Battle Royale machuca bastante, é melhor você ficar longe dela. Esse jogo foi lançado em 2018 e atualmente possui uma média de 500 players ativos. O jogo de número 5 é o Bloodstrike. Para você que tem um PC mais fraco, esse jogo é bem leve. O jogo só tinha a versão mobile, foi feita uma adaptação para PC. Você percebe que na gameplay dele lembra muito jogos mobile. Parece até que você está em um emulador, tipo Game Loop. Porém, o jogo está rodando perfeitamente no PC. Atualmente, o Bloodstrike tem 9 personagens para escolher. Cada personagem também tem suas skills diferentes, uma ativa e outra passiva. Tem o Jet, que solta um bombardeio de mísseis. Ou a Val, ela tem uma habilidade que mostra onde os inimigos estão, em praticamente todo o mapa. Entre outros personagens que possui habilidades de cura, escudo, granada tóxica, o jogo também tem um sistema de level de armas e acessórios, assim como nos Battle Royales tradicionais. O Bloodstrike foi lançado em 2023 e infelizmente, atualmente, tem apenas uma média de 30 players ativos. Esse jogo foi uma recomendação do Paulo Junior Game. Se você também quiser fechar um squad, chama ele lá. Você pode até fazer uma gameplay diferenciada com o Val atrás. My Hero Ultra Rumble é o jogo de número 4. Está disponível para PC, PS4 e PS5, Nintendo Switch, Xbox One e Xbox X. E normalmente quando tem muitas plataformas assim, é porque tem bastante jogadores, certo? Atualmente tem uma média de 1.500 jogadores ativos. O jogo foi lançado em 2023 e desde então vem tendo uma certa aprovação entre os jogadores. Atualmente você pode formar um squad de 3 pessoas. Como? É, 3 pessoas. Ainda não foi liberada a partida solo ou duo de squad. O quê? É, sim. É, tá bom. Pra que fazer isso? Muitas coisas aqui são típicas dos jogos do Battle Royale, como os itens de cura. Quando seu aliado cai, ele fica agachado, aguardando você curar ele. E se caso seu amiguinho não te curar, você volta na partida novamente após alguns segundos. No My Hero, você terá vários personagens para escolher. Cada personagem também tem suas skills diferentes. Tem um personagem que você fica gigante e sai quebrando tudo pela sua frente. Outro sai soltando fogo para tudo quanto é lado. Uma coisa que eu achei legal nesse jogo é que praticamente tudo no cenário pode ser destruído. Também tem alguns personagens que têm skill de movimentação, como pular mais alto ou escalar a parede. E alguns personagens de suporte podem pegar um aliado e colocar ele no bolso e sair correndo do local e depois simplesmente tirar ele do bolso e botar ele na partida de volta. Outros também conseguem carregar seu aliado e salvar ele de uma batalha. Tem um herói com poder de gelo, entre outros vários personagens que você pode escolher. É, eu confesso que tem um detalhe que eu achei ruim nesse jogo. É que em alguns momentos tem tanto tiro, porrada e bomba comendo na tela que não tem como enxergar nada. Fica muito efeitos e poderes na tela. Isso acaba dificultando um pouco a visão do que diabos está acontecendo nesse jogo. Nesse jogo, as habilidades dos personagens têm níveis de upgrade. Conforme você vai pegando os itens e fazendo o upgrade das habilidades, elas vão ficando cada vez mais eficazes, podendo upar elas até o nível 9. Someone has fallen.
E aí, você tá curtindo essa lista? Claro, melhor do que nada. Então não se esqueça de deixar um like na inscrição e se inscrever no canal aqui. O quê? Bom, tá bom, eu acho só. E aproveita e me diga aí nos comentários. Você gostaria de ver um vídeo da top lista de jogos semelhante a qual jogo? Me diga aí nos comentários. Os três últimos jogos dessa lista dos top 11 jogos semelhante ao Firelight já são extremamente conhecidos. Mas se pá, faz tanto tempo que esses jogos estão aí disponíveis que talvez você esteja até deixando eles de lado e acabou esquecendo. Bom, ou talvez seja só eu que fiz isso. E na terceira posição é o Call of Duty Mobile. Cara, eu joguei muito esse jogo. Na época do seu lançamento, eu gostava demais desse jogo. Eu participava de umas lives de uns caras que fazia salas personalizadas pro seu público. E as partidas batiam 100 players. Isso mesmo, velho. O chicote estralava. Era 100 players no Battle Royale, sem nenhum bot. Se você caísse em um lugar lotado, era praticamente uma loteria. Se pegava arma ruim, era morte na certa. Bom, quem sabe aí no canal, se tiver uma galera concordando, eu poderia organizar umas salas personalizadas em live com full players também. É verdade. Mas teria que ter bastante pessoas, né? Na descrição do vídeo, eu vou deixar o link do grupo do Discord, beleza? Se pá, nós faz um bem bolado lá no Call of Duty Mobile também. É, ué. Apesar desse jogo ser mobile, eu coloquei ele na lista porque você pode instalar o GameLup, por exemplo, que é um emulador de Android, pro pessoal que é de PC também poder jogar. E quanto às habilidades dos personagens, eu acho bem bacana. Tem um palhaço que solta uns cachorro que ataca os inimigos. Outro mostra onde estão os inimigos. Tem um ninja que solta um gancho para você subir em algum lugar. O defensor coloca um escudo na frente. O vigarista cria dois hologramas seu se movimentando para frente do inimigo. Tem também o aéreo, que coloca um aparelho que joga você e toda a equipe para cima. Essa habilidade é bem semelhante ao robô do Firelight, aquela habilidade que desloca toda a equipe de lugar. Também tem o Mestre das Armadilhas, era meu personagem favorito. Ele coloca uma armadilha, quando o inimigo passa próximo à armadilha, ele fica lento, facilitando para você matar ele. Bom, tem vários outros personagens para você usar. E o jogo sempre vem mantendo a atualização, colocando novos personagens, novas habilidades. Esse jogo está mais do que aprovado. Apesar de ter sido lançado em 2019, o jogo ainda tem muitos players, e é muito divertido. Ele também tem seu modo mata-mata que é bem bacana, e tem o modo zumbi que é bem desafiador. Joguei bastante esse modo também. Eu não sei se vocês perceberam, mas aqui no canal eu jogo bastante jogo de zumbi. Sempre trago bastante jogos de zumbi aqui, não é mesmo? O segundo jogo é o premiado Apex Legends. Esse eu acho que é um dos mais semelhantes ao Firelight. Há quem diga que o Apex foi a maior referência do Firelight. Ele foi lançado em 2019 e atualmente tem uma média de 100 mil players. Imagina, 100 mil focus players, mano. Depois de anos do seu lançamento, o jogo ainda tem uma boa aprovação dos players. Não tem como negar que esse jogo é digno de estar aqui na lista. No Apex, assim como em todos os outros Battle Royales, os itens também têm seus levels. De branco, azul, roxo e amarelo. Sendo que cada upgrade eleva a eficácia dos seus itens. Apenas o último level, que é o amarelo, ele é igual ao roxo. Porém, ele aumenta algumas passivas para melhorar o desempenho da partida. O jogo tem aproximadamente 24 personagens para você escolher. Cada um com sua habilidade, uma passiva, uma tática e outra suprema. Vamos dar aqui uma breve pincelada sobre as habilidades do personagem. Começando pela Bloodhound, que não estou falando do jogo de vampiro. Estou falando dessa personagem que lembra a fantasma do Firelight. Ela tem uma habilidade que revela a posição dos inimigos próxima. E além de revelar a posição dos inimigos, ela também revela se tem alguma armadilha próxima. E a suprema desse personagem também é legal. Você ativa uma fera suprema. Ela deixa você mais rápido e revela todos os passos dos seus inimigos, facilitando muito na hora de você rushar contra os inimigos. A Lifeline é a médica do jogo, lembra muito a Sienna do Firelight, inclusive eu acho que é a personagem que eu mais joguei no Firelight. Você é a coisinha mais...
mais fofa e adorável do mundo. Eu sou realista, eu sei que... Pois ela também tem um drone de cura, que funciona da mesma forma. Ele pode levantar os aliados mortos ou curar você e seus aliados. E a habilidade suprema dela é parecida com a habilidade suprema da Momoi no Farlight. Você chama, não um, mas dois drops com itens ou mira para facilitar o upgrade do seu personagem ou da equipe. Tem o Pathfinder, sei lá se assim se pronuncia. Ele tem um gancho para agilizar a velocidade de movimento. É estilo ninja do Call of Duty Mobile. E a suprema dele é uma tirolesa. Você pode tacar ela até que uma longa distância, melhorando sua movimentação no mapa. Tem também o Mirage. Esse é interessante. Ele cria um holograma que imita seus movimentos em direção contrária. E a suprema dele, ele cria um monte de holograma que fica uma bagunça só na tela. É cheio de holograma correndo para tudo quanto é canto. Tem também o Krypton, que lança um drone que pode marcar os inimigos, pode abrir baús para pegar itens e pode também ressuscitar os seus aliados. E a suprema dele é um drone que solta uma explosão, desacelerando os inimigos e tirando todo o escudo deles. A Loba pode se teletransportar e ela também pode visualizar os itens raros entre as paredes, facilitando muito para encontrá-los. Rampart, ela lembra o guarda do Farlight. Ela pode colocar um escudo na frente para se proteger e também colocar uma shotgun para você ou algum aliado fuzilar os seus inimigos na frente. Logicamente que eu não falei de todos os personagens aqui, pois são muitos. Caso esse jogo tiver bastante feedbacks legais aí nos comentários, talvez eu possa trazer ele mais vezes, tanto em lives quanto em vídeos. Diferente do Farlight, esse jogo não é de squad. Você pode formar sua equipe com 3 players. Ah, e mais, além do Battle Royale, o Apex tanto tem um modo mata-mata 6 contra 6 e um de dominação de pontos 9 contra 9. E tem um outro modo chamado Corrida de Armas, que a cada momento você vai jogando com uma determinada arma do jogo, até chegar na 25ª arma, que é uma faca. Quem for o primeiro que matar com a faca, vence a partida. O primeiro jogo da lista, se pá você já conhece, é o Fortnite. Provavelmente é o jogo de Battle Royale mais jogado da atualidade. Acho que todo mundo aqui já sabia que ele estaria na lista, não é mesmo? O maior diferencial do Fortnite sempre foi o fato de o jogo oferecer uma oportunidade de pegar seu doutorado como pedreiro. É o modo construção. É o maior diferencial do Fortnite. E pensando bem, foi por causa desse tal diferencial que eu nunca me interessei em jogar nesse game. Eu não sou pedreiro e também não tô interessado em fazer construção. Apesar de ter uma galera que curte esse modo de construção, já estão acostumados a jogar ele e tal, eu particularmente acho uma perda de tempo. Porém, o Fortnite também tem um modo sem construção. E além do modo construção e o modo sem construção, o Fortnite também tem vários outros modos para jogar. É mesmo, né? Tem um modo mata-mata, tem um modo zumbi, tem um modo de corrida, que inclusive é muito bacana, e vários outros modos bem bacana que são lotados de players. O jogo sempre vem atualizando e adicionando novos modos para jogar. O Fortnite foi lançado em 2017, tem interface em português e está disponível para PC, PS4, Xbox One, Nintendo Switch e para mobile também. Atualmente conta com aproximadamente 1 milhão e 700 mil jogadores, véio. Cara, tem mais jogadores no Fortnite do que de habitantes em Suriname ou em Guiana Francesa, ou até mesmo no Brasil. Como? Ah não, no Brasil tem uma penca de gente burra, mas ela também conta como gente, né? Uma coisa que senti muita falta no Fortnite foi as skills suprema e a passiva dos personagens. No Fortnite, não tem personagem com diferentes habilidades, assim como no Farlight ou na grande maioria dos outros Battle Royale. Aqui, todos os personagens são iguais. A única coisa que muda mesmo são as skins. E falando em skin, eu nunca vi um jogo com tanta variedade de skin igual Fortnite.
tem skin de todo mundo nesse jogo. Se você procurar a skin da sua mãe ali, provavelmente você vai achar. Filha da puta. Só tá faltando ali uma skin do Silvio Santos, ficaria bem legal. A que palhaçada é essa? Bom, quanto à mecânica do jogo com construção, exige muita agilidade e experiência no jogo para você se destacar, porque você terá que fazer construção criando uma casa na sua frente para poder se defender dos tiros e deixando algumas aberturas para você poder atirar no seu inimigo. E quanto ao modo sem construção, você também terá uma boa movimentação. A gameplay desse jogo realmente faz digna da quantidade de players que tem. O Fortnite também tem um sistema de upgrade de armas, começando com a mais fraca, a cinza, a verde, azul, roxo e dourada, e por último, as amarelas, que são as armas místicas, as mais difíceis de ser encontradas no mapa. Um total de 5 anos em andamento, o Fortnite sempre vem atualizando novos mapas, skins e surpreendendo seus jogadores. Esse jogo é um Battle Royale semelhante ao Firelight, digno de estar nessa lista. Certamente que sim! Esses foram os top 11 jogos da atualidade semelhante ao Firelight 84. Me diga aí nos comentários, faltou algum? Caso tenha lançado algum jogo no dia que você estiver vendo esse vídeo e eu não estou sabendo, me diga aí nos comentários. Ai, Closet, por que você não colocou o jogo supremo de todos, o Free Fire? Não! Eu não estou brincando. E como prometido, agora vou mostrar para vocês 4 jogos de bônus. Esses 4 jogos, eu diria que eles não são semelhantes ao Firelight, porém, eles também são Battle Royale, só que com uma pegada diferente, e talvez você se interesse em instalar e jogar algumas horinhas para conhecer. Os jogos são tão bacana, mas tão bacana, que quando eu mostrei esses jogos pro nosso parceiro Scorpion Helsing, ele até pirou o cabeção de emoção e ficou feliz da vida. Que jogo é esse? Lazarento, rapaz. E o primeiro é o Naraka Black Point. Alguns anos atrás, o Naraka ficou gratuito resgatar na Steam. Eu lembro que eu peguei o jogo para testar e lembro que na época eu já tinha gostado do jogo. Porém, o jogo tinha alguns detalhes negativos, tinha poucos players e o jogo estava muito cru ainda. Acabei deixando ele até de lado. Porém, alguns meses atrás, o Naraka ficou oficialmente gratuito para jogar na Steam. Isso fez a quantidade de players do Naraka aumentar de uma forma absurda. Hoje, o Naraka tem uma média de 135 mil players ativos. O jogo foi lançado em 2021 e vem fazendo várias atualizações, melhorando a gameplay e disponibilizando novos mods. O Naraka é basicamente um jogo de Battle Royale de ninja que oferece uma jogabilidade muito top. A mobilidade e as técnicas de parkour e gancho deixaram a gameplay diferenciada. Você até tem algumas armas para pegar, como arco e flecha, mosquete, canhão, mas o grande diferencial desse jogo é a excelente jogabilidade de luta corpo a corpo, onde você tem armas brancas para te ajudar no combate. Esse ponto, o jogo é bem complexo, cada arma possui vários combos diferentes, e principalmente as habilidades dos personagens, que eu particularmente achei algumas muito foda. O modo Battle Royale é na mesma dinâmica dos outros, você escolhe um local para iniciar a partida e vai luteando itens para ir aumentando as suas passivas, deixando você mais forte e pegando armaduras para aumentar sua defesa. O sistema de upgrade dos itens também funciona na mesma base das cores, como branco, verde, azul, roxo e os amarelos são os mais fortes. Além do Battle Royale, o Naraka também tem outros modos, como o modo Massacre, que é o mata-mata. Sempre quando você morre, você volta com todos os seus itens. E também, o jogo tem bastante campanha PvE, que você pode jogar em co-op com seus amigos. Essas campanhas fazem você ganhar vários itens para ser usado na progressão do jogo ou trocado em skins. E também você pode ir progredindo no modo campanha, liberando outros bosses em maiores dificuldades. Tem também o modo dominação, onde dois times lutam para dominar as bandeiras e somar pontos, entre outros modos disponíveis. Lembrando que esse jogo não é pay to win. Pay to win, pra quem não sabe, é um jogo que você usa dinheiro para ficar mais forte e matar todo mundo. No caso desse jogo, ele não é pay to win. Tudo que você compra lá, você vai ganhar apenas cosméticos. E falando nisso, esse jogo tem uma pinca de skin, muita mesmo.
O jogo está repleto de skin para tudo quanto é canto. Tem um monte de skin de personagem, arma. Você pode fazer personalização em praticamente tudo no jogo. O Naraka foi lançado para PC, Xbox X e PS5. E a empresa está prometendo que o jogo também sairá para mobile, porém sem data de lançamento por enquanto. Atualmente o Naraka possui 19 personagens, e cada personagem possui habilidades diferentes, uns com foco em sobrevivência, outros com dano ou suporte. Todos os personagens têm 3 habilidades diferentes, você vai desbloqueando as habilidades conforme você vai fazendo upgrade nos personagens. A skill suprema aqui no Naraka é chamada de Ultimate. Temos o Hadi, ele tem uma habilidade de sobrevoar que ajuda muito na movimentação do jogo. Podem fazer ataque surpresa ou até mesmo se mover mais rápido pelo mapa. Cobra Ning. Eu não sei se eu vou pronunciar direito o nome dos personagens porque é tudo chinês, então me perdoe. Essa é a personagem principal que todos começam no jogo. Tem uma skill que derruba o inimigo para frente. E a outra, que é a Ultimate, cria uma órbita que fica sugando os inimigos ao redor. E depois ela explode, atordoando os inimigos por alguns segundos. Ou temos a Xiao Wei, também é uma personagem que ativa um escudo que protege ela de todos os ataques. Tebunchi é o cara da tempestade de areia. Ele solta uma tempestade de areia e os inimigos que ficam dentro dessa tempestade ficam mais lentos e não conseguem recuperar a estamina. Matari, como de costume nos jogos de Battle Royale, essa é a nossa fantasma. Ela fica invisível por alguns segundos. Tarkaji, esse personagem é semelhante ao Sunil do Firelight. A skill ultimate dele deixa ele mais rápido, pula mais alto e ataca com mais velocidade. Kurumi, a Kurumi é suporte, é tipo a Seana do Firelight. Só que ao invés de soltar drone, é um guarda-chuva. É um guarda-chuva. Chanai, esse personagem é fodão, mano. Ele se transforma em uma fera gigante que quando ele agarra os seus inimigos, ele dá uma bela de uma pancada. Valdaxue, essa é a nossa Poseidona. É, rapaz, o feminismo tá alterando tudo, até o gênero. Esse aqui é tipo um Poseidon, mas gay. Brincadeiras à parte, essa personagem tem um efeito especial muito legal. Ela solta uma onda, prendendo seus inimigos sobre a água. Temos também a Feirachan. Essa personagem também é maluca das ideias. O ultimate dela, ela se transforma em um robô e atira causando um grande dano em seus inimigos. Essa skill lembra muito a mecânica de jogo mencionada nesse vídeo, do Super Mecha Champion. E depois nós tem também o Akusu, e o ultimate desse personagem que ele fica mais rápido e depois se transforma em um tigre, também causando um grande dano em seus inimigos. Bom, já falei demais desse jogo, né? É verdade. Mostrei apenas algumas habilidades de alguns personagens do jogo, só para você entender um pouco mais sobre o que te espera por aqui no Naraka Black Point. Ah, e só mais uma coisa, um detalhe bem interessante nesse jogo é que todos os meses o Naraka possui vários e vários torneios valendo dólares de verdade, dentre 150 dólares até 3 mil dólares para o campeão. E todos esses torneios você pode participar de graça, basta você fazer sua inscrição no torneio e na determinada data do torneio você logar e participar. Onde causou um curto-circuito em um... Esse equipamento causou um curto-circuito em um transformador. E o próprio sistema daí desligou esses circuitos para que a falha não se estendesse ainda mais. Nosso produto ele é exposto, então ele está sujeito a... Vocês estão de brincadeira comigo! O segundo jogo de bônus é o Maelstrom. Hoje em dia, está tudo virando Battle Royale.
Só que o diferencial desse jogo é que você controla um navio pirata. Você tem que eliminar todos os outros navios ao seu redor. A ambientação desse jogo é muito boa. Assim como nos Battle Royale, aqui também tem a safe, que irá fechando o cerco. E se você ficar fora da safe, um monstro gigante vem atacar você. Portanto, seja um bom pirata e se mantenha à distância da safe. Em algumas partes do mapa também haverá névoa, que vai atrapalhar tanto a sua visão quanto a visão dos seus inimigos. Também tem rodamoinhos, que suga você para baixo te eliminando. Em alguns determinados locais do mapa também tem correnteza, que acelera a velocidade do seu barco ou dificulta sua passagem. Em outros locais, do nada, um monstro marinho pula eliminando os navios. Fique esperto para que você não seja um pirata devorado por esses monstros. Dentre os personagens para escolher, ou melhor, os navios piratas, você terá três opções: o navio dos humanos, dos orcs ou dos anões. E cada um deles você poderá fazer um upgrade melhorando o navio ou comprando novos navios maiores e mais fortes. E cada um terá seus pontos fortes e seus pontos fracos. Você também poderá contratar um capitão para o seu navio, sendo que cada capitão definirá a habilidade do seu navio. Outro upgrade bem bacana que eu achei nesse jogo é que você pode contratar até 3 tipos de tripulações. E cada tripulação que você contratar também vai te proporcionar novas habilidades passivas, melhorando alguns pontos como velocidade, defesa, aumento de dano, entre outros. O jogo foi muito bem avaliado na Steam, mas infelizmente conta com uma média de míseros 3 players online. O jogo não está em português brasileiro, apenas em inglês. Mas o jogo é muito divertido, porém, infelizmente tem poucos players online. Então, se prepara para enfrentar muito bot. Dês boas-vindas ao novo Crossout, um jogo grátis multiplayer de batalhas com veículos em mundo pós-apocalíptico. Não, isso não é um anúncio no YouTube. É o Crossout mesmo. Esse jogo foi lançado em 2017, porém, em seu lançamento a jogabilidade dele era bem ruim. Eu lembro que eu fiz um teste dele, mas não gostei porque a jogabilidade dele estava realmente muito ruim. Mas alguns anos depois, ele fez uma grande atualização melhorando toda a jogabilidade e vários pontos e requisitos do game. Esse jogo também tem seu modo Battle Royale, onde você controla um carro que pode ser totalmente personalizado. Você pode fazer upgrade para ir melhorando seu carro para uma melhor gameplay. Esse jogo segue o gênero do Twist Metal ou do Vigilante 8. E a pergunta que não quer calar: esse jogo é ou não é Pay to Win? Bom, mais ou menos. Eu não entendo. Cada item desse jogo pode ser craftado na garagem. Para craftar um item, você terá que possuir as devidas peças. E quanto mais você craftar os itens, mais você vai melhorar o seu carro na sua gameplay. Pois o seu carro ficará mais rápido, mais forte e mais resistente. Mas então, o jogo é ou não é Pay to Win? Mais ou menos. Ele te coloca em partidas com players que têm mais ou menos a mesma pontuação de poder que você. Isso faz com que as partidas sejam mais balanceadas. Outro ponto positivo é que nesse jogo você vai depender praticamente de 90% das suas habilidades na gameplay e outros 10% dos itens que você tem ou das suas armas. Pois nesse jogo, se o cara tiver a arma mais foda do jogo e não souber usar, você poderá matar ele com armas inferiores. De fato, a gameplay desse jogo ficou muito bem balanceada. O jogo também tem um mercado de itens, onde você pode ir ganhando os itens e colocando eles para vender. Você vai farmando mais coins, que é a moeda do jogo, podendo usar e comprar itens na qual você precisa, aumentando o seu número de poder e enfrentando novos jogadores ao subir seu ranking. O Crossout também tem um famoso sistema de níveis de item, sendo branco, verde, azul e amarelo. Um grande diferencial desse jogo é que você pode criar carro totalmente do zero, colocando peça por peça. A complexidade é muito grande. Você pode personalizar o carro de diversas maneiras, e cada peça que você adicionar proporcionará o peso e algumas características do seu carro. Você também pode craftar carros prontos no mercado, basta você ter os acessórios necessários. E além do Battle Royale, esse jogo também tem modo história PVE e também tem os modos de raid em co-op para você ganhar mais acessórios para craftar itens de upgrade. Bom, esse jogo ele é bem complexo. Se você está à procura de um jogo Battle Royale que saia do gênero FPS, talvez esse jogo seja uma boa opção para você testar. O jogo tem servidores brasileiros e atualmente tem uma média de 5 mil players ativos. Brabo, mano.
E o quarto jogo de bônus é o Mordal. Tire as crianças da sala. Jesus. Mordal é um jogo insano. Esse jogo de batalha medieval de combate corpo a corpo. O jogo tem sangue pra tudo quanto é lado. É cabeça voando pra tudo canto. Eu tô passada, chocada. Eu particularmente gosto muito de jogo no estilo batalha medieval. Você pode personalizar o seu personagem aumentando o dano, velocidade, velocidade de movimento, suporte, entre outros upgrade de manuseio de variados tipos de arma, como espada de uma mão, de duas mãos, lanças, arco e flecha, entre outras opções de arma. O jogo também oferece personalização em suas armaduras e skin, né, para deixar você psicologicamente mais forte. Uhum. O jogo Mordal tem uma mecânica difícil de aprender. Se você não tem o costume de jogar esse estilo de jogo, você precisará participar do modo treino para aprender o básico sobre o jogo. Não vai ficar aí achando que você já vai sair matando todo mundo na primeira partida, porque esse jogo você vai morrer bastante mesmo antes de você pegar as manhas dele. Levará um tempo para você aprender a mecânica desse jogo e ir fazendo upgrade para melhorar a sua gameplay. Ué, ô Explosive, esse vídeo é sobre Battle Royale. O que o Mordal tá fazendo aqui? Não, não tô entendendo nada. Rapaz, eu gostei da minha voz assim. Então, um dos melhores modos do Mordal é justamente o Battle Royale. Você é solto no mapa, peladão, e vai luteando armas, armaduras e itens de armadilha. Sabe pra quê? Você sabe pra quê? Que? Isso mesmo, pra você sair jogando cabeça pra tudo quanto é lado. Meu Deus. E cumprir o principal objetivo do modo, ser o último sobrevivente da batalha. O modo é bem divertido, porém, infelizmente, atualmente está difícil de achar players nesse modo. Mas vale a pena tentar. Quem sabe no dia que você tá vendo esse vídeo, esse modo voltou à tona lá nos servidores. E caso você instalar esse jogo e não encontrar um modo Battle Royale, o jogo também conta com outros modos, por exemplo, o modo Horda. Você se junta a alguns amigos e vai derrotando cada vez mais inimigos invadindo seu castelo. Esse modo é muito insano. Um dos pontos negativos desse jogo é que ele é pago. Ele é o único jogo desse vídeo que infelizmente não é gratuito. Porém, eu resolvi colocar ele aqui nesse vídeo porque em 2023 ele ficou gratuito na Epic Games. Atualmente o jogo custa em torno de R$80. Para a galera que vem acompanhando o canal do Dan Jogando, que sempre vem postando jogos gratuitos em primeira mão que sai para resgatar, é muito provável que você tenha resgatado esse jogo e nem lembra. Dê uma olhadinha aí na sua biblioteca da Epic Games e veja se você tem ele também. O Mordal foi lançado em 2019 e atualmente conta com uma média de 1000 players ativos. E aí, o que vocês acharam dessa lista? Achei bonito, viu? Eu, é muito provável que vou testar algum desses jogos em live aqui no canal, pra conhecer. Caso você for jogar algum também, entre no nosso grupo do Discord do canal do 11 Closed e vamos combinar algumas partidas junto. Lá tem uma galera no grupo que talvez você encontre um pessoal pra você tá sempre fechando um squad junto com você. Olá, galera do Hotwire! Ah, e pra finalizar esse vídeo que não acaba nunca, né? É quando verdade. Eu tava pesquisando sobre os top 11 jogos, eu me deparei com alguns jogos semelhantes ao Firelight, bem bacana, que no momento eles estão inativos ou por ainda estar em desenvolvimento, ou até mesmo por estar com pouco player e foi desativado o acesso antecipado. Então, talvez quando você estiver vendo esse vídeo, eles tenham voltado com seus servidores à tona, ou até mesmo oficialmente lançado. Vou mostrar para vocês agora alguns jogos que não entraram na lista, mas pode ser que atualmente estejam com bastante player quando você estiver vendo esse vídeo. É um Battle Royale ainda em acesso antecipado. Segundo os desenvolvedores, esse jogo está sendo inspirado no Apex Legends, porém, ele ainda está em desenvolvimento. O diferencial do MetaDOS é que ele será um jogo NFT, onde você poderá vender os itens e variadas skins exclusivas para outros jogadores e ganhar dinheiro com isso. Esse jogo está com uma proposta de unir dois mundos que o brasileiro adora, que é os jogos de NFT e os jogos de Battle Royale. Se você gostou dessa ideia, deixa aí um comentário. Se caso tiver bastante feedback positivo, eu posso passar a acompanhar esse jogo e trazer as futuras novidades.
Esse jogo eu simplesmente achei sensacional, velho. Uma pena que após o beta teste final, infelizmente parece que o jogo foi cancelado. Foi realmente uma pena, porque esse jogo já estava nos top 11, um dos melhores jogos aí, semelhante ao Farlight. Ele parecia ser muito bacana. Eu deixei ele aqui para quem sabe um dia ele volta com as atividades na Steam, né? Ele parecia ser um jogo muito promissor. Esse jogo é bem bacana, bem semelhante ao Farlight, porém na atualidade não tem servidores na América do Sul, então vamos ficar no aguardo aí deles lançar um servidor para nós. Eu joguei o Super People no seu acesso antecipado. Achei o jogo muito legal. Ele é muito parecido com Farlight. A mecânica é muito boa, os gráficos são muito bons e o jogo é muito bem feito. Porém, ele teve uma atualização que foi um pouco criticada e os players vazaram na braquiara. Nesse ponto, ele ficou extremamente semelhante ao Farlight, não é mesmo? Depois dessa atualização, o Super People encerrou suas atividades no acesso antecipado. Agora a pergunta é, será que ele vai voltar qualquer dia, consertando os erros que ele cometeu no acesso antecipado? Vamos aguardar. Esse jogo foi mais um jogo flopado em acesso antecipado. Em seu lançamento ele pegou um grande hype, mas os players foi saindo. Daí o jogo encerrou suas atividades em seu acesso antecipado. Agora é mais um que a gente vai aguardar para ver se vai voltar à tona. Esse jogo é mais um Battle Royale de sobrevivência, onde você tem que ir craftando um bang ali para ir adquirindo diversas skills, como invisibilidade, arco e flecha, upgrade do machado, entre outros. Eu confesso que eu senti falta das metralhadoras nesse jogo. Esse jogo é mais um jogo flopado, me parecia muito promissor. É um jogo em primeira pessoa de PVP e PVE ao mesmo tempo. Você vai farmando, matando os bichos no PVE e no meio do mapa outros players vão fazendo mesmo. E o mais legal é que nesse jogo, no meio da batalha, você pode enviar um pedido e se aliando aos players que aparecer próximo a você. Ou você pode matar os inimigos e roubar os recursos dele para você. Infelizmente, mais um jogo flopado. Esse parecia ser legal. É basicamente um Battle Royale de magos. Você podia formar sua equipe de magos e sair soltando várias magias diferentes para tudo quanto é canto. Deixei esse jogo aqui porque quem sabe futuramente ele volta a ativar seus servidores, pois esse jogo acredito que seria muito promissor. Esse jogo é no mínimo muito engraçado, tem uma excelente jogabilidade e apesar dos gráficos ser bem simples, a proposta do jogo é excelente. No acesso antecipado, o jogo teve bastante player, porém ele foi descontinuado para melhorias e ainda não tem data de retorno. O Mini Royale, eu fiz uma live dele em acesso antecipado, porém tinha poucos players. Eu sinceramente achei o jogo um pouco fraco, ou talvez eu fui muito novo no jogo, né? Porque quando eu aprendi a fazer o upgrade, eu precisei finalizar a live. O Mini Royale ainda está em acesso antecipado, porém ainda tem poucos players. Me diga aí, faltou mencionar algum jogo aqui? Diga aí nos comentários. A sua sugestão é importante pra mim, porque eu pretendo sempre trazer as novidades do mundo do Battle Royale aqui no canal. Então é isso aí, seus malucos e suas malucas. Depois dessa enorme lista, eu vou testar algum desses jogos aqui em live. Eu convido você pra vir aqui participar de algumas lives, ou até mesmo me ajudar a aprender conhecendo os jogos também. E para você que ficou até aqui, eu faço uma pergunta em especial. Você gostaria de ver uma lista dos top 11 jogos semelhantes a qual jogo? Talvez o próximo vídeo desse quadro seja o vídeo da sua sugestão. Então eu vou ficando por aqui e até a próxima, seus malucos! Tchau!